limãozinho? Quem conhece o limãozinho? A cobra não tem pé? A cobra não tem mão? Então como ela sobe? No pezinho de limão. Ela sobe, ela desce, ela tem um corpo mole. Ela sobe, ela desce, ela tem um corpo mole. Então vai limãozinho, vai, vai limãozinho. Vai limãozinho, vai limãozinho. Quero parar, mas não consigo. Quero parar, mas não consigo. Quero parar, mas não consigo. Aprenderam? Aprenderam? Então agora é com resposta. Vamos fazer a formação, vamos fazer a formação. Vamos lá. Agora, hein? A cobra não tem pé. A cobra não tem mão. Então como ela sobe? No pezinho de limão. Ela sobe, ela desce, ela tem um corpo mole. Ela sobe, ela desce, ela tem um corpo mole. Então vai limãozinho, vai, vai limãozinho, vai limãozinho, vai, vai limãozinho. Quero parar, mas não consigo. Quero parar, mas não consigo. Quero parar, mas não consigo. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia!